da moqueira que fez aí, quando ele limpou da cinza. Esse ficou amarelo. Antônio! Vou pra isso. Então vai tirar o coxo agora dos bichos. Vai tentar tirar o coxo. Porque senão vai estragar minha comida. Ele é lua? Não, não é lua não. Rapaz, eu vou sair daqui porque jura subindo, ui. Eu acho que vai parar mais de chover, meu filho. Cara. Mãe, vai falar. Ah, não, assim, né? Se não fosse, se não fosse isso, já tinha sido da briga dele. Agora tá acabado com toda a cheira. E o problema também é esse, né? Barulho é demais.